Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui para mais um O que eu achei sobre Liga da Justiça. E mais uma vez galera, quero agradecer demais o pessoal do Kinoplex que me proporcionou ir na pré-estreia do filme. Vou deixar o link deles aí na descrição. Se você puder acessar lá, dá aquele like para dar aquela força aqui pro canal e mostrar que a gente tem esse poder. Eu vou agradecer muito vocês. Bom galera, então vamos lá sobre Liga da Justiça, mano. Pra quem não sabe, Liga da Justiça é do universo da DC, que é nada mais nada menos que a concorrente do pessoal de Os Vingadores lá da Marvel, né? E uma coisa que me chamou bastante atenção, que eu achei meio chato, é que assim, o pessoal da Marvel, antes de colocar os personagens todos juntos dentro dos Vingadores, eles tiveram, todos os personagens tiveram filmes solos. Então teve filme do Thor, teve filme do Hulk, teve filme do Homem de Ferro. Eu acho que alguns não tiveram. Eu acho que a Viúva Negra e o do o tiozinho do arco lá também, que eu esqueci, o Gavião Arqueiro, né? Eu acho que é isso. Não tiveram filmes solos, mas basicamente todos os outros teve o seu filme solo pra depois ser incorporado no universo dos Vingadores. Já o pessoal da DC, eles não fizeram isso. Teve lá os seus filmes do Superman, né? Que, aliás, eu achei muito bom. Teve o filme também do Batman. Só que do Batman é uma coisa meio diferente, porque teve com o ator, aí depois mudou o ator, mudou totalmente o filme, aí depois voltou outro ator, daí depois, sei lá, ficou meio confuso. E apenas esses dois personagens, se eu não me engano, tiveram seus filmes. Ah, é. Obviamente, Mulher Maravilha também, que, meu amigo, que... Nossa senhora, que atriz, velho. Que... Mano, sensacional, melhor atriz que poderia estar nesse papel, velho, sensacional. Então, enquanto um conseguiu trabalhar todos os personagens, você conseguiu ter um laço com o pessoal, o outro, eles, você conhecia o Superman, conhecia o Batman e a Mulher Maravilha, e eles jogaram os outros personagens da Liga da Justiça, mano. Lógico que dentro do filme eles dão aquela pinceladinha, né, pra você conhecer mais ou menos como é que é a história dele, de onde que ele veio, como é que ele surgiu, o que que aconteceu. Mas é tipo uma pinceladinha mesmo, é tipo assim, ó, pic, acabou, já era, mano. É isso que você vai saber e se lasque o resto, entendeu? Eu achei meio, sei lá, mano, ficou faltando complemento. O filme em si é muito bom, é muito interessante. É um clichê dos filmes, né, todo mundo tá lá, aí chega o chefão, aí todo mundo precisa de ajuda, aí fazem lá um negócio, aí do nada vai todo mundo, tenta matar o cara, ninguém consegue, chega lá, bum, ei, acabou, todo mundo feliz, yes, é, mantamos junto. Ai, só lembrando, tem duas cenas pós-crédito no filme, nesse filme, então esperem as duas, porque são muito interessantes, mano. A primeira, eu já vou dar uma dica aqui, a primeira é muito engraçada, não tem nada a ver com a continuação do filme. Já a segunda, sim, tem a ver com o filme. Então esperem pra vocês verem as duas cenas pós-crédito, porque vale muito a pena. Mas então, é isso galera, eu achei um filme muito bom, né? Eu acho que pelo que eles apresentaram, valeu a pena bastante. Eu achei muito interessante, lógico que, como eu falei pra vocês, é um meio que um filme clichê, né, como sempre lá, né, a gente já sabe o que vai acontecer basicamente. A gente já imaginava que ia ter o Superman de volta e não sei o que, como a gente viu no final do filme, lá quando ele tá no caixão, ele meio que tremendo e tudo mais. Mas a dinâmica como eles fizeram o Superman voltar foi interessante. Depois só teve, sei lá, mano, nossa senhora, foi meio viajado. Ele voltou, aconteceu uma coisa, daí do nada já mudou, ficou tudo bem. E tipo, mano, na moral, velho, isso daí, às vezes essas coisinhas assim, mano, dá uma irritância maldita. Mas quem sou eu, né? Não sou nenhum crítico de cinema, não sou diretor, não sou nada nessa vida. Então, né, o que eu posso falar do filme é isso, que eu gostei bastante, que eu achei muito interessante. Se você gosta desse universo, você quer conhecer, vai assistir, que é muito interessante, é muito bom. Igual eu falei, pra mim o que pesou foi isso. Enquanto a Marvel teve esse tempo todo pra conseguir trabalhar com os personagens, pra você já ter um vínculo com eles, a DC, eles meio que jogaram todos os personagens. Então, tipo,
você não tem muita afinidade, você não sabe de onde eles veio, não sabe o que aconteceu, não sabe absolutamente nada deles, mano. Mas em si é um filme muito interessante que vale muito a pena assistir. Bom, galera, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Mano, não esqueça de deixar o seu like. É muito importante você deixar o seu like pra ajudar o canal. Se você é novo, mano, já se inscreve aí embaixo também. Não esqueça de curtir a página do Vale Sul Shopping aqui da minha cidade, que me proporcionou essa pré-estreia e me ajudou bastante a trazer esse vídeo pra vocês. E é isso aí, galera. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!